8 contra 1. Tem que aqui, velho. Tem que aqui. Sem briga, sem briga. Porra de x1, x1. Eu vou de M4-1 pro turno x1. Tô louco. X1? X1 é pra cone. X1 é pra quando eu... X1 é pra subir cadeia lá no... lá nos free kill. Aí joga Nossa, x1. Nossa, que papada, general. Ah não, errei, velho. Quase deles. Não, estão aqui indo pra 2. É sério que vocês estão perdendo esse cara ou não? Eu nem tá, o Ney que dá as estratégias. É que agora só tem dois médicos. É, pode crer mesmo, velho. Eu matei o cara e fiquei fazendo sacanagem com ele. Na hora que der, o quinto round vai ter 8. Esse sniper é mó cotoco, velho, que bosta. É um. Nossa, tá querendo ali mesmo. É um, gente, vocês estão aí na defesa, que tio. Fazendo o que na 2, tio. Vou parar de falar aqui porque minha mulher vai dormir. Tá full hit. Nossa. General é mito demais, rapaz. Que é isso, cara? Janela não tem. Tá na sub games. Sem knife, mano. Tá lá em cima, acho. Aperta F1, velho. Não, pula não, o cara tá esperando. Tem o Whisper e o Balde de Dinossauros. Pula, Whisper, pula! Bichão tem repressa no Sniper. Sniper é como, mano? Oxi! Tô falando pro Sniper não aparecer. Não aparece Sniper? É isso que você falou? A bomba tá aqui, ó. Ave no cabo, a bala do cara, voa, tio. Que isso? Ó, general, 6/1, tranquilidade. Nossa, Samuel matou o cara, né? tem dia que eu jogo que eu acordo assim, mano, matando tudo. Início da rodada. É nóis, vamos lá. Eu vou jogar assassinato se eu quiser, a vida é minha, seu palhaço. Ah, velho, nem empurra não, mano. Os caras empurram, eu erro a granada. Mas, gente, não faz isso. É de propósito. Fica esperto, corta aí, mano. Aí eu erro os tiros, mano. Vai janelão agora. Ah. Todo... Tem no meio da rua. É um, tá, gente? É um, tá, o outro. Bateu um, que eu vi só. Menos um, eles. Eu vou pegar um. Aí foi dormir. Aqueles snap é transão lá em cima, que eles gostam de ficar lá. Né? Tio pode ficar aí tranquilamente. Matar logo esse sniper lá em cima. Vai ter play, me ajuda aí também. Eu vou tô achando eles não. Será que eles subiram ou não? Eu acho que não, hein. Whisper, dá pezinho. Nossa, o cara escapou todas as HS. Pulou aqui, ó. Ai, aí, é sniper ali. Não dá as caras não, Rick. Eu caí. Entrou no plant alguém. Ah, não entrou não. Vai, Samuel. Tem um médico o avançado. O engenheiro tá indo aí. Não, pode dar reza, Samuel. Janela sniper. Na feira, ó. Médico na feira. Double do, tio Pila, médico. Double do. Tá indo azul agora. Que foi isso? Esse cara tá bugadão. Você morreu, mano. Médico mó bugadão, velho. Teleportou. Não, o sniper tá em rio, Samuel. Vai, sobe. Mata ele, Samuel. Vai. Tu esquerda. Oh! Long. Ah, mano, o cara rushou aqui, velho. Não fala nada, não tem ninguém comigo. Não, dá pra ele matar, cara, mas, né, acontece. PVzinho vai morrer também. O snipe. Já rendeu o PV. Eita. O inimigo eliminou o matou muito rápido. Eu tô jogando muito mal, cara, na moral. Vou dormir amanhã. Se eu tiver essa Mac. Mano, quita aí e chama o suave, então. Esse cara é miserável, ó.
Derrubei. Puta, pô, do céu. Qual foi, Teve? Ele tá atirando. Ué, você não... a gente não ganhou não a primeira, seu besta. Olha o guard aqui, ô Bill Wise. Fica aí, Samuel, fica aí. Olha, eu tô bugado. Nossa, cara. Véi! Errei não toma tudo. Dano. Ah, tem uns loucos aí, ó. Ó, subiu. Tem cheiro, tem cheiro. Morrer. Então tudo janelão, joga a bomba que tá da GG. Tudo janelão. Como assim, cara? Ele deu resto no snap, né? Nossa. É outro hit, né, cara? Mano, essa MK14 tá muito bugada, ah, pelo amor de Deus. Tá no janelão, hein? Tem feira mesmo. Que isso, mano? Eu dei o HS nele certinho. Ai. Abaixa, abaixa. A boneca miserável. É, né? Mano. Boa, Samuel. Janelão tinha um bocado. Eu jogo a fumaça aqui no janelão. Tem no janelão ainda. Não, ele não vai conseguir. Fica, não pô não, Samuel. Você fica marcando aí. Tem alguém? Colete aqui pra mim, alguém? Olha as costas, Samuel. Tem um dinheiro? Não. Bichão tem. Ah, eles vão rushar, eles tão soltando fumaça. Ah, o cara tá quase morreu. Dá um pouquinho de life aqui, Wispo. Dá daí, cara. Não bota a cara assim. Onde que mataram o Samuel? Janelão. Feira. Dá daí vocês dois. Não, ele tá... Ele tá aqui, ó. Buraco do rato. Ah, velho, não caga. Agora a granada. Que cara isso, cagou, mano? Véio. Não, o que o cara fez? LOL. Eles vão querer rushar. Ah, velho, que mentira! Que mentira! Tem um snipe em cima, viu? Um snipe recuado. Não rush. Médico rushou. Cara, eu vou tirar essa classe aqui. Médico rushou aí, ó. Boa. Snipe. Não. O snipe tá recuado. Ó, o snipe tá feira. Feira. Snipe na feira. É só ter calma, pô. Ó, só manda pra dar res aí. Dá res nos caras aí. Pronto, tranquilo, pô. Boa. Que pilha de type, nossa. Caralho, que tiro que eu dei no louco, mano. Cara, eu tava levando os caras tudo no lixão. Aí peguei e fui rushar, morri. Buraco do rato. Valeu, cara. Pô, vai, pra caralho. Me deu. Foi na janela que deu esse resto? Pega. Boa. É, GG, acabou. Vai, Luiz. Boa. Ô, Samuel. Calma, Samuel. As portas ali, né? Defendo os locais de instalação da bomba. Eu vou colocar... Dá pé aqui, ó. Dá pé. Leo, meu brodinho. Eu vou pescar os caras agora lá na nossa base. Tô ligado que eles como vão... Assim, daí? Ah, tô ligado. Vou pescar os caras lá na nossa base. Nossa, véi, que merda! Daniel, ontem eu um engenheiro. Ó, oh, mano, que isso? Eu acho que foi muro quebrado, eu não sei não, mano. Passou um, Rick. É muro. É muro, cara. Quando acontece isso, é muro mesmo. Janelão tem. Como assim, janelão? Vem pra cá, pô. Janelão. Mano, mas é muro quebrado, cara. Pode ser fake, pode ser fake. Calma. A gente perdeu a outra por causa disso. Foi por causa dos fake, então calma. Fica nessa posição. Ah, meu Deus. Eu tô olhando em cima. Pô, mano, vocês rusham tudo? Eu não rushei não, mano. Ó lá, ó. Janelão. É dois, gente. Presta atenção. Ah, cara, não dá, fi, mano. Só tem um no janelão e aí, ó, rushou feio. Tem três. Escadão. Foi pro cadê? Azul, foi pro... Aí, ó, ainda aí, ó. Boa. A bomba caiu. Caiu aonde? Aí, no escadão. Na escada. Calma aí que passou um carro. Ele vai plantar aqui. Ele vai plantar na um aqui. Embaixo você tem portinho. Aí. Ei, tudo! Que tu? Desenhei o cara, meu! Oh, se fosse o Abutchek tinha pegado, mano. Mas MK, você tá doido. Tem como atirar sem mira, mano? Tem que puxar a mira? Não tem como não puxar. Pegou velho. A bomba não, Rick. Eu pego bomba, a bomba. Essa bosta tá ruim, mano. Oh, foi meu life todinho, mano. Tô precisando de life aqui. Não tem como atirar nos caras sem puxar a mira. O cara entrou no meu, mandou só que é granada. Eles vão rushar, velho. What the fuck, mano? Ó, o jogo vai jogar granada aí, mano. Eu não vou ficar aí no PV, porque o meu... Morri, velho. Tem mais um janelão.
Precisando de life aqui, ó. Se jogar uma granada aqui, eu falo isso. Eu vou generar, fica a generar, eu vou dar suporte lá no janelão. Ai, Wisp. Pegando bomba e tem, Wisp. Ah, mano, ninguém ajuda, meu. Eu fico revoltado com isso. Tem janelão. Engenheiro, janelão. General, ô, oh, PVZildo, tá aí. Mirando aí. Pegou, pegou. Fica aí que você pega ele, ele vai rushar. Rushou. Que cagão. Nossa, Wisp. Tá janelão. No corpo do PVZildo. Não, voltou o janelão. Whisper deitadinho. General, tá aí. Aff, Maria, pelo amor de Deus. Eu falei que um peido que morria, isso? Mano. Eu falei. Plante a bomba. Pô, cara, tu falando janelão, fica ligado janelão, porra. Início da rodada. Falou que tava com janelão, jogando granada lá, não deu nada. Olha o janelão aí, time. Cuidado, que eles ruxam. Caralho! Samuel caiu, eu acho. Mal apareci. Ah, tá marcando, não, tá marcando, tá marcando. User entidade pro channel. Marcando aí, Uzi. Calma, calma. Vocês vão um buraco, calma. Né? Vai. Aqui, alguém... Pode dar. Quero life, quero life. Mano, o buraco a gente tá vendo aqui. Pô. Tá coletivo aqui, mano. Ruxou. Meu corpo sumiu, velho. Demorou. Não, que? Isso aí foi do meu corpo. Bomba tá fumaça. Bomba que isso, gente? Tem calma ninguém aí, aqui, velho. Eu caí no janelão ali. Quem caiu, segue aí, meu. Samuel caiu, ó. Tá jogando bem. Ah! Pior que não dá nem pra ruxar. Segue, segue, sobe, sobe. É miradão ali, velho. Deus, os caras tá vindo. Jogando mal, velho. Morre desgraçado. Wiz, puxa morrer. Engenheiro, eu tô de médico. Puxa engenheiro, Wiz. Puxa engenheiro, Wiz. Eu puxei médico. Tá, usas. Janelão. Mas só não dá pra eu segurar nada aqui não, velho. Na moral, infelizmente. Entra alguém aí. Alguém da... Buraco do rato, buraco do rato. Buraco do rato, tio. Fica mirado aí. Vou pegar uma usa, aqui. Mata, tio. Ah, anti-HS é foda, mano. Tem mais um, TV. Não dá, gente. Não dá pra matar assim. Alguém segue, pelo amor de Deus. Cara, você tá muito chato, velho. Não dá pra... Tá vendo, segue aí, suave. Tá pior do que a Ford Death, com dor de cabeça aí, toma no cu. Jogamos mal pra o Samuel voltou, caiu a net dele fora. Um pra dois, um pra dois. Tem alguém aqui, ó, buraco. Tô indo. Tá, tio, só não morre, velho. Bora virar desses caras aí, velho. Vai, entra, pô. Vai, entra, caramba. Vai, só tem pouco. Tem quatro vivos, só. Oxi. Corta, eu rushei de sniper, mano. Ainda matei um de sniper. Derrubei, voltei e não matei. Tô full hit aqui. É um, só um sniper, pessoal. Ele tá, ele tava lá pra azul, velho. Wisp, eu tô full hit, Wisp. Carrega aí, ganha ponto, sei lá, fala o que quiser, mano. Espera um pouco pra eu te ajudar. Valeu, cara. Valeu, cara. Não vale morrer, hein, tio. Tá, ó, cadê o cara? Quem morreu, mano? Da costa. Base. A base, olha lá. Tá vem, vem plantar, vem plantar. Ah, nossa, véio. A base lá. Aí, ó, na feia no meio aí, TP. Aí, no meio, TP. Equipe que bosta. Que porra foi essa, tio Play? Plante a bomba. Dois de novo, vamos pra dois de novo. Dá pé na quebrada, por favor. Alguém pé rápido, por favor, pé de um. Tranquilo, Samuel, relaxa. Pé de um aí, eu vou marcando aí, quem quiser subir depois. Não, velho, espera dar pé de um. Meu Deus do céu. Espero dar pé de 1, velho. Levanta aí, ó, Henrique. Na hora eu tô dado pé de 1. Ó, tem muro, tem muro, tem muro, sim. Tá, dá pé, Henrique. Tô marcando ali, hoje. Tá a cara dele, morre. O snap é miradão, Henrique. Já. Agora sai daí, né, Whisper? Whisper, tá sai da costa, minha frente. Cuidado do costa. Sai da minha frente, Whisper. Tá tirando a... É, a melhor inverter, velho. Inverte, inverte, que eles estão ligados. Investe, investe todo mundo, vai. Eles estão ligados já. Véio. Tira que o cara me dá, cara. Bomba adquirida. Ele já sabe que a gente vai inverter, mano. Que tiro foi esse que eu tomei agora, velho? Tomei tiro varado na fumaça. Já reza aqui, ó, Samuel. Cara, viu, tiro varado na fumaça ainda. Lá em cima. Até em cima, Samuel. Ah, filha da puta, como, cara? Vai se fuder, meu. Investe que eles estão ligados que já inverteu. Tem costa de vocês. Já falei pra vocês inverter, vocês não investem, cara. Pelo amor de Deus.
Vocês também tem merda na cabeça. Costa, costa na onde? O cara tá costa e o cara pulou o muro quebrado lá, ó. Ave, vai cagar lá no inferno. Porra, falou faz hora, investe. Tá bicho. Aí, se tivesse investido, tava todo mundo vivo. Costa. Vai, mano, vai. Vai o Benzen, sei lá, caralho, que nome é esse? Base deles. Bucado na base deles lá. Pela base deles. Vai. Pega a costa logo, porra. Tá vindo bucado pra vocês. Olha as feiras aí também. Cuidado, não morre, costa. Snipe 2 médico. Da base deles. Olha, já leva um. Vamos puxar. Fica esperto agora, snipe. Vai dar bodó aí, moleque. Boa. Nós. É nós, isso. Mano. Eu errei um tiro desse fácil. Pega. Na frente, baby. Boa. Valeu. Nice, seus caras de cu. Tivesse investido há muito tempo. E agora, vamos aonde? Vamos pra dois de novo. Vamos dois então. Ah, caiu o Samuel de novo. Samuel tá com problema na internet. Pô, mano, tá de sacanagem, né, meu? Entra alguém aí no lugar dele. Eu vou dar um ban de 3 dias no Samuel pra ele ficar esperto. Eu vou deitar 2 anos. Tá esperto depois. Cuidado lá em cima, pessoal. Vou marcar. Deixa eu ir na frente. Sobe aqui, Janel. Alguém, cara, aqui, ó. Rick. Eu vou subir. Nossa, tem um monte de medo. Nossa, pegou o HS ainda. Pode dar resta, pô. Ah, mas meu Deus, cara, do céu. Pode dar resta de novo. Cruzeiro na base deles lá em cima. Pode. Aí, vai. Dar, para de empurrar, mano. Deixa eu... Pega o fuzileiro da base dele lá. Olha isso, ó. Meu Deus, mano. Aí, que... Mata meu asa. Tô mirado aí, que eu tô... Ah, velho. Vai se fuder, meu. Toma no cu. Bomba derrubada. Ai, que vacilo, meu, velho. Olha isso, cara. Meu Deus. Pega o cara aí, velho. Perdemos a rodada. Vacilo. Morreu tudo no top sem dinheiro aí. Pera aí, segura eu entrar. Vira de novo, vai dois e volta um, cara. Samuel, para de cair aí, mano. Cagado, Samuel entrou ainda, velho. Culpa tua, Samuel. Ah, salva. Caralho, velho. Vamos com calma, galera. Vamos com calma. Tenta ficar vivo, Henrique. Não morre, não. Os caras atirando na gente. Já passei janelão, velho. Agora já era. O sniper metendo bala aí. Ai, tô full hit. Eu tenho play. Ah, eu caí. Me ajuda aí, Whisper. Oh, o cara é tá full. Bomba derrubada. Ai, meu Deus. Calma, peraí. Se poupa a vida, porra. Poupa a vida. Pô, o que você foi fazer aí com a bomba, meu? Fala sério. Tem aqui, Whisper. Tem grana finita. Geral feio. Eles vão defender a bomba. Ah, parei, mano, aqui, você não viu o cara vindo aí. Pô, isso, meu Deus, isso. Tá aqui no lixão, aqui no meu corpo, aqui. Cuidado aqui, eu te play, ó. Ui, você tem a cheira? Ai. Ai, pô. Tá, tio, limpa os caras. Ô, general, mata o cara aí, tem na fila aí. Vai matando os caras aí. Calma aí, valeu, cara. Tem mais? Dá pra dar res, não? Ah, tá lá do outro lado. Ai. Correu até de ser aí. Foi mal, gente. Não deu pra levar o resto, não. Parece, mano. Ah, vai dar velho. Cara, fica aí, pessoal. Eu tô de mato ali, pô. Morreu aonde? Morreu onde? É, azul. Azul tem. Base deles, azul. Aí, pegou. Aí, embaixo ele saindo. Pegou. Boa, velho. Boa. E é isso aí, galera. Mais um serve pra vocês contra Stealths. Era um MD3, ganhamos o último mapa aí, ou seja, 2-1 pra gente. Espero que vocês gostem. Dê aquele like maroto, curta, compartilha e adicione os favoritos pra estar ajudando o canal a crescer. E até mais. Alguém quer dar tchauzinho pra galera? Tchauzinho, meu herói mito aí. Aqui é escreve no canal do clã. É isso aí, galera. Escreve no canal do clã.
Se inscreve no canal do clã, só não sei qual é, mas tamo junto. Falou.